O diagnóstico, ele é uma união, é uma combinação de um quadro clínico, principalmente. Então, é o paciente que está com perda de memória, ele está repetitivo, ele começa a se atrapalhar principalmente com a memória recente. A memória dos tempos mais antigos, ela fica mais preservada e ela leva mais tempo para ser afetada, né? Começa também a perder determinadas habilidades. É paciente que faz trabalho fino, motricidade fina, ele começa a se atrapalhar, ele começa a não ter mais a mesma destreza, vamos dizer assim. Muitas vezes está associado a depressão, transtorno do humor, o paciente começa a ficar deprimido, ele começa a ficar embotado. Mande pra mim, adiantou-me. Mande pra mim. Que o meu grudinho já vai dizer adeus. Quem é essa aí, mãe? Oi? Oi? Tá lembrada de mim? Não. Não? A outra caturrita, colega da sua filha Valéria, lá na rádio? A Lena? Tu é a Lena? A Lena! Mas Como é que tá a credo. senhora, minha querida? Tudo bem? Bem? Tu não cansou ainda de cantar? De vez em quando só. O pessoal, quando começa a cantar, o pessoal foge, daí eu paro de cantar. Numa outra oportunidade, eu já havia tentado conversar com a Valéria, solicitei que ela me contasse um pouquinho da história, das vivências dela com a Dona Odila em função do Alzheimer. Agora finalmente conseguimos, Valéria. Por que que agora tu resolveu tu aceitar o meu convite? Porque a gente está vendo no dia a dia muitas pessoas com mal de Alzheimer. E a experiência que eu estou tendo nesses últimos 2 anos é bom passar para as pessoas que estão iniciando, porque Alzheimer é uma doença muito, muito difícil, judia muito dos idosos e não só os idosos, e é muito difícil para a gente que é da família, para a gente que cuida. E para compartilhar o que eu passo, o que eu convivo com ela, o que eu aprendo no dia a dia. Difícil aceitar que a minha mãe tá corroendo a memória dela e perdendo a história dela. Ela esquece que os netos cresceram, ela esquece das pessoas, ela esquece que já comeu, já esqueceu algumas vezes de como caminhar. E é muito triste ver no dia a dia essa doença tá terminando com a história dela, não só com a memória, mas com a história, que ela esquece do que já viveu, ela esquece que tem uma casa, que tem onde morar, ela acorda à noite querendo ir embora, achando que não tá na casa dela, e afeta a todos da família. É muito difícil. Para cuidar, tem que gostar muito e ter muita paciência para cuidar de uma pessoa assim. Eu tive que aprender a ter paciência, porque no início a gente acha que é caduquice, que a pessoa está caducando até achar o diagnóstico, né? Até entender o que é essa doença, a gente acha que é uma caduquice. Então a gente tem que aprender, em primeiro lugar, a ter muita paciência. O amor acima de tudo e a paciência depois. Tem que ter muita paciência. E eu aprendi a ter paciência. Pessoas, a minha dedicação, o que eu faço, que eu cuido dela, que tem que ser 24 horas por dia, me ensinou muita coisa. Eu estou aprendendo muita coisa. E uma das coisas é ter paciência. E eu estou sentindo que eu estou me tornando um ser humano muito melhor do que eu já era. É um baque, né? A família muitas vezes ela tem um pavor, né? Ela chega lá e quando eu vou dar o diagnóstico de Alzheimer, a família abre uns olhos assim, meu Deus do céu, né? Pode pedalar. Fazer assim. Pode pegar. Isso, vamos lá. Uma, duas. Olha a foto, mãe, lá. Força, força. Com o decorrer do tempo, há cerca de um ano, tu me disseste que ela adotou inclusive uma boneca, né? Que para ela é a guria, é a menina dela. Ela tem uma boneca que é uma menina que ela alega que ela pegou para criar, e essa menina ela tem um cuidado muito especial. A gente tem que agarrar direitinho, ela manda a gente dar mamar, trocar de roupa, ela conversa, ela canta, ela faz naná.
dorme abraçada. E acho que sim, que ela ficou muito mais calma depois que adotou essa boneca como uma nenê, como se fosse realmente uma criança. Com essa boneca, que a gente acostumou a chamar de menina, ela parou um pouco de cobrar os netos dela pequena. Ela se preocupa mais agora com o cuidado da boneca. É a criança dela. É a criança dela e a criança que tem dentro de casa. Que ela não sai, se ela vai na cozinha, ela vai no pátio caminhar, a gente tem que levar junto. Na noite de Natal, a boneca teve que ficar junto e ganhar presentes de Natal. Ela ganhou, nós colocamos na árvore de Natal, presentes em nome da Elisa, que é a boneca. E ela ficou na maior alegria porque a menina dela ganhou presente de Natal. A família tem que entrar no jogo. Todos nós entramos, inclusive o Gustavo, o neto dela de 4 anos. A gente convenceu ele que é um nenê, porque ele dizia que era um boneco. Aí ele aceitou que é o nenê da vovó, ele beija a boneca quando vai embora, faz carinho e aprendeu a tratar como nenê mesmo. Para os teus filhos, como é que foi? Porque a Valéria tem 2 filhos já adultos, né? Mas se criaram com a vovó Odila. Ela não reconhece eles. Ela passa momentos que ela quer ver eles ou pergunta por eles como crianças, como se eles fossem crianças, né? Como é que é para eles vivenciar essa experiência? Para o que está aqui conosco, ela já se habituou a vê-lo todo dia. Ela só diz como tu cresceu, tudo. Mas o outro que não mora aqui, ela não o reconheceu. Algumas vezes que ele veio, ela reconheceu como alguém que ela gosta, mas ela não aceitou que fosse o neto Igor dela, né? O neto dela, que para ela ele é uma criança ainda. Ainda disse, quando eu disse, ah, esse é o teu neto, Igor. Não, não é. Ele é pequeno, esse aí tá muito grande para ser. Ela não chora. É? Fico deitada ali olhando para mim. É? Nem churmingando. Olha. Valéria, tem muita gente que está nos assistindo neste momento que está suspeitando que vai passar pela situação, muitas pessoas que já estão passando, vivenciando essa situação. O que é que tu diria para essas pessoas como uma, não digo uma orientação, mas como um recado, como um alô especial, tu que vivencia tudo isso no teu dia a dia? Primeira coisa é pensar que um dia a gente pode chegar nesse estado. Vamos todos envelhecer, queremos que todos, né, durasse bastante, envelhecesse. Mas a primeira coisa é se colocar no lugar, né? De tu tá assim, de repente, esquecer onde tu tá, quem são as pessoas que te rodeiam, o que que tu tá fazendo. Então, se colocar no lugar e pensar, será que eu vou ficar assim? Será que alguém vai ter paciência para cuidar de mim? A gente perde a paciência. No início eu me irritava bastante, eu ficava muito nervosa. Mas a gente tem que, primeira coisa, colocar no lugar, procurar os médicos certos, porque tem que ter um tratamento correto para a pessoa viver mais tranquila, ter uma qualidade de vida melhor, buscar ajuda médica para esta qualidade de vida e se dispor a cuidar. Eu já não trabalho, só cuido da minha mãe 24 horas por dia e tem que ter disponibilidade e muita força de vontade para cuidar. E dar uma melhor qualidade de vida pensando que ela está retrocedendo, está voltando a ser criança e infelizmente essa doença ela vai fazendo a pessoa regredir, esquecendo inclusive de como mastigar, de como se alimentar. É muito triste, mas a gente tem que ter força para cuidar. Vai na fé, então. Na fé, na força. E a família. A família, eu tenho um marido maravilhoso que me ajuda, que aceita, né? E se preocupa muito com a mãe, os netos dela também, a minha irmã, meus irmãos. Então, a família é a base e acho que a mãe tá bem. Como a médica disse, ela está bem porque está bem cuidada.
e bem com guardiões ao lado dela que cuidam bem dela. A família é o essencial. A tua missão que está sendo cumprida, né, Valéria? Eu sempre digo, Deus não dá um fardo maior do que a gente possa carregar. Todo mundo estudando. Todo estudando? Vem, menininho. Agora não.